Tudo bem, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um podcast. Aqui é o vosso humilde narrador com a minha opinião e minha nota no final do vídeo. E hoje vamos falar da série da Netflix Typewriter, em português BR, Máquina de Escrever, que usufrui mais do suspense do que de sustos e jumpscares. Typewriter é uma série indiana de suspense sobrenatural de 5 episódios, muito bem feita, com um enredo que não se atropela, sabendo trabalhar seus personagens e sua atmosfera, com boas cenas de tensão, bom elenco e uma boa direção. Ela começa pela mansão assombrada Bardês, na cidade de Goa, na Índia, em 1983. No decorrer, vemos o que aconteceu com o antigo dono, os responsáveis, qual o motivo por trás do fantasma e quem seria o tal fantasma que assombra o local, voltando lá nos anos 1950. A cena inicial é uma cópia de um curta de 1 minuto chamado Tuck Me In, que conta com o link aqui na descrição. Porém, a série é bem original. Temos um grupo de amigos de escola que caçam fantasmas, liderado pela garotinha Sam, obcecada por histórias de fantasmas, justamente por ter perdido a mãe recentemente. O Clube de Fantasmas, que é como o grupinho se denomina, lembra a galerinha de It, a Coisa e os Goonies. Então, vemos a mudança de uma nova família para a velha mansão Bardês, que é assombrada por objetos enfeitiçados e segredos de família, já que a nova moradora é nada mais, nada menos que Jenny, a dona da propriedade, casada, com 2 filhos e que aos poucos vai descobrindo antigos segredos escondidos. Pois, quando pequena, ela vivia com seu avô Madhriv Matthews, um famoso escritor de histórias de horror, na própria mansão Bardês. Ele ficou conhecido por ter escrito o famoso livro O Fantasma de Sultanpur, um fantasma transmorfo que tem a habilidade de assumir a forma que quiser e que muitos dizem ser real. Então, somos apresentados por meio de flashbacks a história do garoto Fakir, que foi perseguido por ter uma mãe bruxa, nos entregando uma boa mitologia local. Os 5 episódios da produção misturam suspense, aventura, investigação, comédia e drama, com seus inúmeros personagens. É ambientada no oeste da Índia e tem uma premissa simples e eficiente, algumas soluções narrativas interessantes, outras nem tanto. A atriz mirim que faz a garotinha Sam, a atriz Arna Sharma, é uma graça e rouba a cena. Ela é a esperta, corajosa e destemida fundadora do clube que caça fantasmas, junto com o seu cão Buddy e 2 amigos, Bunty e Gablo, no melhor estilo Scooby-Doo. E essas crianças estão dispostas a investigarem o fantasma da mansão Bardês a todo custo. E capturá-lo é a primeira missão do grupo. E faz todo sentido a história ser levada para frente pela garotinha e ela ser a responsável por solucionar as coisas, já que os adultos não acreditam em fantasmas ou acham que ela está mentindo. Tanto que as vítimas são encontradas com o coração seco, como se tivesse sido espremido com as mãos, como descrito no livro. Jenny, a ótima atriz Paulomi Ghosh, entrega bem as 2 personagens que faz, a neta e herdeira da mansão amaldiçoada, já que uma série de assassinatos com pessoas que fizeram parte de sua infância a deixa encucada, e a sua versão fantasma. Typewriter é curta e funcional. A parte cômica da série fica com o delegado da cidade e pai de Sam, tanto que o policial corre em uma cena igualzinho o T-1000 corre em O Exterminador do Futuro 2, e também com o médico do necrotério da cidade que não escuta direito, rendendo algumas boas cenas cômicas no início da série. Como o diretor Sujoy Ghosh deixou algumas pontas soltas, podemos esperar por uma segunda temporada, que para mim é desnecessária, já que a história é concluída e tem um fechamento bem satisfatório. A não ser que a próxima temporada seja uma outra história com outros personagens, alguém pode encontrar a tal máquina de escrever possuída e o fantasma passar a assombrar essa nova família, com mais trapalhadas policiais e mais espaço para o vilão ser melhor trabalhado. E é por conta de tudo isso que eu falei aqui nesse vídeo que minha nota para Typewriter é 7 de 10. Uma história que junta crianças curiosas, um cachorro inteligente e fantasmas no melhor estilo Sessão da Tarde vale a pena ser assistida.
E é isso, meus caros drugs. Se já viu ou vai ver a série, comente o que achou. Se gostou, deixe seu ultra like. Se não, dislike. Se inscreva no canal para apoiar. E até o próximo podcast.